E essa aqui, galera, é a melhor entrada pro teu churrasco. É o famoso choripã argentino. Galera, a gente vai começar tirando a tripinha da linguiça, ou a linguiça aqui da nossa tripinha. Nós vamos fazer uma massa temperadinha aqui. E normalmente eu uso cerca de um ou dois gomos a mais aí para a quantidade de pão. Se eu fazer 5 pães, eu uso 6 ou 7 gomos de linguiça. E assim por diante. Depois que tirou as linguiças da tripinha, nós vamos dar uma temperadinha aqui com pimenta do reino. Não coloca sal, porque a linguiça já vem temperada e já tem sal. Um fiozinho de mostarda. E chimichurri sem dó, galera. Coloca o quanto teu coração mandar e aqui eu tucho chimichurri mesmo, sem dó. Agora é só dar uma bela misturada em tudo isso aí até ficar tudo bem temperadinho. Agora é só cortar o pãozinho francês ao meio e preencher todo esse miolinho aqui com essa nossa massinha de linguiça. Se você quiser, você pode colocar um queijo aí por baixo também, sem problema nenhum. Mas normalmente eu faço sem mesmo, vai super bem aqui no churrasco, todo mundo adora. E o importante também é você espalhar aqui a massa, tentar cobrir as bordas do pão, porque senão pode ser que a borda do pão queime antes da linguiça ficar pronta. E olha aí que lindo que estão os nossos pãezinhos, galera, prontinho para ir para a churrasqueira. Como normalmente eu sirvo como entrada, eu coloco primeiro na churrasqueira e coloco ali numa brasa média, galera, para que a linguiça aí fique bem assadinha e que o pão não queime. Olha aí que lindo. E quando ficar pronto, é só você fatiar em pequenos pedaços e servir para a galera e vai ficar desse jeitinho aqui.